Hey, what's up guys, Ostete aqui e bem-vindos ao canal How to Osteto, um canal de variedades com foco em tecnologia. Bem, eu já vou te avisando que se tu pretender fazer esse mod, existem alguns riscos meio óbvios, como por exemplo perca de garantia ou até mesmo extravio das keycaps que não são fáceis de achar. Se você decidiu continuar, saiba que esse é um mod que a gente vai pintar as keycaps de uma forma que elas não fiquem grudentas ou que fiquem desgastas, para que tu possa ter um teclado único, realmente, do seu gosto. Então, bora começar sem enrolar muito. Acho primordial quando você começar a fazer um mod, você saber o que está fazendo, por onde e o jeito que você pensa que vai ficar. É como fazer uma tatuagem, depois para tirar vai ser muito difícil. Então vai no Google, pesquisa a imagem, nesse caso é do seu teclado, abre o Paint e usa a ferramenta Spray. É o jeito mais fácil. Ele não vai ficar igual vai ficar na vida real, mas tu vai ter uma noção do que você está fazendo. Tu fazendo isso, tu evita de fazer alguma coisa que você não quer, uma cor que você não quis colocar. Para tirar depois essa tinta é muito difícil, é thinner e a keycap não vai voltar a ser a mesma. O que a gente vai fazer aqui é muito simples, a gente vai pegar a tecla do jeito que ela está no teclado e vai transformar nessa cor sólida. Isso para você fazer o que você quiser daqui em diante, eu só vou ensinar esse procedimento, no meu caso eu escrevi nelas. É importante você ter muita paciência com isso. O tempo de secagem de uma tinta dessas é no período de 72 horas, você não respeitando isso, você vai ter uma tecla grudenta, vai ficar chato, desprazeroso de teclado. A lista de materiais para essa tarefa é relativamente curta, tu vai precisar de 3 coisas: o teclado reserva, uma lixa de preferência de 2000, que é para acabamento, para tu não acabar quebrando a tecla, e uma tinta. Minha recomendação é que você use o spray souvenir, é o único que não deixa grudento. Eu já tentei colorzinho, já tentei Brasjet. Os dois deixaram a tecla extremamente grudenta. Eu devo ter pago aí R$19 em cada spray de tinta e R$6 em cada lixa dessa. Agora vamos sair da teórica e vamos para a prática. A primeira coisa que tu tem que fazer é desmontar teu teclado, obviamente, mas lembre-se de separar cada fileira de tecla, cada uma tem sua curvatura e sua altura própria. Isso vai evitar que tu tire a propriedade de conforto do teclado na hora que for montar de novo. Essa é de longe a parte mais cansativa do trabalho do mod, que é a lixagem. Você vai pegar e vai lixar ela para tirar a impureza, para aumentar a aderência da tinta, para que ela não fique tão junto, para que ela não fique tão grudenta depois na utilização. Tudo se trata de não deixar a tecla grudenta, afinal é uma coisa que você vai estar batendo toda hora. É o famoso bater na mesma tecla, enfim. Vai pegar, vai deixar de molho na água e vai lixar na lixa 2000 até que você sinta que ela tá limpa. Entende? Até que você passe a mão, ela não esteja áspera, mas você vai saber a hora. É um procedimento demorado porque é feito tecla por tecla, não pode escapar uma única, e tu tem que lixar os 4 lados, isso é óbvio. Caso contrário, vai ficar uma tonalidade, pode ficar diferente, a tecla vai ficar chata de aplicar e a resistência da tinta vai ser diminuída. Bom, nessa parte aqui a gente já começou com alguns erros. No caso, eu acabei me distraindo na hora de lixar as duas teclas e uma acabou comendo as bordas e o Enter acabou até aparecendo o encaixe do switch. Isso é um erro extremamente fatal, a tecla ficou deformada e o Enter ficou menos resistente, então cuidado com isso. Pronto, você já está com a keycap pronta para ser pintada. Você já lixou ela, você já lavou ela, ela já está pronta, já está aderente à tinta. Você vai pegar uma superfície que seja totalmente descartável, por exemplo, um jornal. Vai separar de acordo com as linhas, eu recomendo de 5 em 5 para não haver confusão. E vai empoeirar elas de mão em mão com intervalo de 10 minutos. Você não precisa preencher ela direto, eu nem recomendo você fazer isso, porque a tinta que fica embaixo ela acaba não secando antes da que fica em cima, da segunda mão. Portanto, ela vai ficar mole, quando tu pegar ela vai sentir que ela está mole. Então, empoeirando ela, não deixando ela completamente pintada nas duas primeiras mãos e depois só retocando até ela criar uma certa resistência. Você não precisa de primer e você não precisa de verniz, isso
isso de primer e verniz, ele acaba deixando com aspecto ruim a tecla. E é uma coisa que você vai ficar teclando todo dia, toda hora. O tempo de secagem do rótulo da Souvenir é de 48 horas para manuseio e 72 horas para teste mecânico. O manuseio seria você encaixar a tecla no teclado e 72 horas seria quando você já pode utilizar o teclado 100%, sem ter medo de ser feliz. São 3 dias, é um processo que exige muita paciência e é bem demorado de fazer, mas o resultado, eu te garanto, vai ser incrível. Então, passado o tempo do manuseio, chegou a hora de separar as teclas. Você já deve ter feito os montinhos e já deve ter pelo menos enumerado. Eu espero que você tenha feito isso. Então, passou as 42 horas, é hora de colocar as teclas de novo no teclado, no caso as keycaps, e deixar lá secando por mais 24 horas. Esse período é essencial para que você mexa e não fique com aspecto ruim. Se tu preferir mexer antes, tu vai ver, a tecla vai estar com um aspecto grudento, meio liso, muito chato de pegar, de botar o dedo. É sério, parece que tá pegando uma moeba. Mas o tutorial é bem simples e é demorado para fazer e o resultado é realmente incrível, cara. Bom, é basicamente isso. Eu espero realmente que você tenha gostado e eu vejo você no próximo vídeo.